Salve aí galera, beleza? Aqui é o Fih, seja bem-vindo a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês a correção dos elencos genéricos aqui no Xbox One do PES 2017. Claro que não deve estar 100%, algum erro deve ter. Foi na raça mesmo, porque se depender da Konami, você esquece, né, meu? Aqui, infelizmente, não tem como ter patch, não. Então é só na raça mesmo. Você que joga no Xbox One, tá no máximo sem cachorro. Infelizmente, o que resta pra gente é atualizar dessa forma. Então eu fiz o vídeo pra tentar facilitar pra você que ainda não fez isso. Eu vou mostrar pra vocês time por time, elenco por elenco, pra que vocês dêem um pause aí no vídeo e vá atualizando. Nome por nome é o jeito, infelizmente. Esse aqui é o basicão. Aos poucos a gente vai vendo, ó, esse jogador já foi transferido e ainda não foi atualizado. Opa, tem dois jogadores com o mesmo nome no mesmo time, pode ser que tenha acontecido isso também. Ou esse jogador não tem nada a ver fisicamente com o jogador de verdade. Vamos mexendo aos pouquinhos, porque dá para fazer isso. O basicão para você fazer uma Master League, para você fazer um amistoso, para você fazer o rumo ao estrelato, está feito. Então dessa forma já é um bom ponto de partida. Então vou passar time por time aqui. Antes disso eu peço que você deixe seu like, se você puder compartilhe também, claro, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito, beleza? E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu pessoal, grande abraço, valeu, fui!